Olá, malta, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um capítulo da nossa campanha no Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini. Nós, no último capítulo, finalmente conseguimos acabar com os nossos inimigos aqui do norte, da Dinamarca, ao tomarmos Roskilde e depois ao defendermos Aarhus contra uma força invasiva deles que se tentou suicidar aqui contra estas paredes, mas nós também acabamos por apanhá-los aqui com este exército de primos inter pares, que agora segue também para a Dinamarca. Como veem, como resultado disso, do cerco, várias estruturas foram destruídas, mas estão todas elas a ser recuperadas neste momento. Por engano, aceitamos a paz com os polacos, mas não teve mal, porque depois seguimos aqui para sul, e estamos agora a cercar o margraviato de Brandemburgo. De qualquer das formas, a partir do próximo turno vamos começar a sofrer algum atrito, porque, enfim, por causa do cerco, eles têm bastantes forças aqui dentro, têm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 unidades mais 14 por fora, portanto, têm 25 unidades aqui à volta. Nós temos 40, é certo, temos mais 15 do que eles, mas, enfim, nós também estamos aqui a cercá-los até eles quererem fazer o sally out, obviamente. A auto é muito arriscada ainda, como veem. Não é que seja muito arriscada, mas perderíamos imensos homens se a fizéssemos. Portanto, vamos continuar o cerco até capturarmos a eventual e futura capital da Alemanha. De resto, Steinbaum und Himmel está aqui dentro de Frankfurt a tentar ainda manter a ordem pública. Está a ser um bocadinho difícil. Estamos a tentar ver se a questão da comida, que é o que está a causar principalmente os problemas da ordem pública, se resolve ou não. Este padre, enfim, coitado, está a tentar fazer aquilo que é possível para manter a ordem pública, mas de facto está a ser bastante difícil mantê-la. Eu gostaria de tirar este exército de Frankfurt, sobretudo porque eu precisava honestamente de começar a recrutar um bocadinho mais. Isso só aconteceria se eu eventualmente fizesse aqui um edifício militar na nossa capital, mas isso precisa de 7 de population surplus e neste momento só temos 4, vai a meio de 4 e a população não está a crescer assim tão rápido. Portanto, eu vou ver se quando esta construção de comida estiver feita, pode ser que finalmente a comida comece a subir como deve ser. Eu recruto talvez outro padre aqui para lidar com a ordem pública um bocadinho mais e depois este exército possa finalmente, caramba, ir para Braunschweig, porque estamos mesmo a precisar de fazer esses novos recrutamentos. E pronto, malta, portanto agora a Dinamarca está acabada. A ideia é eventualmente este exército de Löwenherzen, depois de Roskilde estar completamente controlada em termos de ordem pública sob o nosso domínio, seguir para Gdansk, que pertence aqui ao Ducado da Pomerânia, com os quais estamos também em guerra, e o Primus Inter Pares, o Wilhelm, virá aqui para Lodose para acabar com os últimos dos vikings suecos aqui em cima. Portanto, ficamos com todo o mapa da Escandinávia e do Total War Attila sob o nosso domínio, basicamente. E pronto, malta, portanto, as coisas estão a andar bem. Aquele padre que a gente tinha a norte morreu, infelizmente. Eu vou ter que recrutar um novo. Mas vai ter que se esperar para o próximo turno, porque neste turno já não há guita. Portanto, vamos passar. É que eu digo, esta campanha vai de vento em popa. Não estamos a fazer um avanço super rápido, não. Porque se pensamos bem, nós até agora, em sei lá quantos turnos a gente já está a jogar isto, só agora conseguimos, na boa verdade, fazer que é uma, duas, três, quatro conquistas, basicamente. Nada de mais. Mas enfim, o Ducado de Brabante quer uma esposa, mas eu não quero. Eu tenho que continuar a encontrar a esposa para o nosso Philip, porque ele
Infelizmente, ainda só tenho um filho bastardo e eu não quero que isso aconteça. E uma coisa que me chocou foi que a Ordem Teutónica, que foi criada basicamente pelo Sacro Império Romano, ou pelo menos de inspiração germânica, se virou contra nós. Eles são aliados dos suecos, nós ou declaramos guerra aos suecos. Eles basicamente quiseram também ficar em guerra connosco. É uma coisa triste, digo já. Eles não deviam ter se juntado nesta guerra. Uma doença para aqui, hein? Que merda, meu. Quer dizer que este exército agora vão ficar a sofrer atrito também. Isto porque há uma doença dentro de Brandemburgo. Mas eu agora não vou estar a trazer estes exércitos para fora, porque se o fizer, vai ser ainda pior, porque eles, enfim, porque eles depois vão levar doenças para outros sítios. Portanto, neste momento vão ter que ficar em quarentena ali, com o coronavírus. Ai, ai, que caramba. É melhor nem falarmos disso, malta, porque, enfim, eu tenho uma opinião muito própria acerca disso. Pera lá, havia um gajo qualquer que tinha melhorado o ranking. Pera lá, Jürgen. Por que que era aquela opção? Release a vassalized buffer state faction in this region. Isto é para libertar estados vassalos? Ou para atribuir a estados vassalos? Boa pergunta, não conheço essa opção. Se alguém souber o que isto é, malta nos comentários, digam-me. Gostava de saber que opção é essa. Olha, podes ficar com sanitation, meu, porque já vi cá doenças aí a espalharem-se. E estamos na Idade Média, não é? Para todos os efeitos. Portanto, qualquer dia estamos aí com a peste bubónica. Aliás, não, tá, não, não falta muito. Estamos quase a chegar ao início do século XIV. Daqui a pouco. Ora. Governante. Vamos para aqui, obviamente. Muito bem. É o governante Roskilde. Por acaso, pergunto-me se. Mas agora mais vale deixar passar o inverno, não é? E este exército? Eu vou trazê-lo para terras inimigas. Eu sei que vai ficar inverno em breve, mas depois ponho-no em stance defensiva no próximo turno e ele lá se aguentará. Ele está a recrutar? Eles nem devem ter dinheiro para recrutar, porra. Somente para retirar a guarnição. Esta guarnição, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Por acaso até nem fica um exército muito mau. Mas pronto, vai ser uma batalha, provavelmente vamos ter que lutar. No próximo turno pomos na defensiva, para não apanhar atrito de inverno, e depois então avançamos com o cerco para Lodosa. Quanto tempo é que aguenta sob cerco? Então não diz. Porra, meu. Onde é que diz isso? Olha. Só depois de cercarmos, queres ver? É que diz. Isso é esquisito. Até no Medieval 2 dizia quando a gente passava por cima da cidade. Mas está bem. Pronto. Arrhus não está muito contente.
Não está, não. Qual é o vosso problema, Haros? Religião. Mas está 100% a porra da religião, caramba. Não me chateiem. Eu tenho que recrutar novos padres. Eu, se pudesse, até recrutava dois. Será que eu tenho disponibilidade para fazer isso? Porra, meu. Então onde é que eu consigo recrutar? Ninguém esquece, só em Frankfurt. Mas é que é mesmo. Depois vou recrutar o Conrado também, se conseguir, não é? Há três torninhos para estar aquela coisa de comida feita, porque senão nunca mais. Hamburgo. Ordem pública, ainda deixa um bocadinho por causa da religião, não é? Pois, mas eu já não posso fazer mais edifícios religiosos. Portanto, vou tentar fazer coisas que me deem ordem pública de qualquer das formas. Este edifício talvez seja melhor, Nobel da Mesne. Mais 2 de ordem pública, 20 de comida, crescimento de população. Tira um bocadinho de recrutamento de custo para unidades nobres, que será bom porque eu vou trazer unidades, provavelmente recrutamentos para aqui. Mais 0.1 Mobility Growth. É, é isso mesmo. Pronto, e agora já não há dinheiro para mais nada. Está bom. Ah, não gostei muito destes com doenças aqui. Não gostei não. Agora deixem-me só ver aqui uma cena. Eu vou tentar que o Philip procure mulher novamente. Caramba, meu, anda lá. Puxa, é feio como tudo, caramba. Já duas vezes tentei procurar mulher para ele. Ou o gajo não tem jeito para engatar ninguém. Era fixe se desse para outra personagem procurar mulher para ele. Talvez assim alguém mais manipulativo. Pá, mas fora de brincadeiras, por acaso é uma coisa que eu gosto muito na Tila. Pá, para o bem e para o mal, é esta parte da política que eles introduziram. Introduziram, quer dizer, esta parte da política já foi introduzida no Empire, mas foi bastante expandida neste jogo. Sem dúvida nenhuma. Eles querem-me arranjar este casamento à força toda. Mas eu já estou casado com demasiadas senhoras aqui à volta. Não é que seja mau, porque isso acaba por estabelecer mais segurança com os meus vassalos. Mas por outro lado, é bastante chato no sentido em que, por acaso, se acontece uma tragédia e morrem-me os gajos todos, o meu reino provavelmente passa para o domínio de outro reino. Isso eu não quero. Eu quero que o Sacro Império Romano, obviamente, seja. O trono do Reich e o sítio que basicamente domina todo o espaço alemão, que é esse o objetivo, não é, desta campanha. É, recuperamos aquilo que uma vez foi do grande Carlos Magno, com quem a gente também fez a campanha no Age of Charlemagne. Nope. Não quero paz, aliás, daqui a 2 turnos sigo para aí. Com os corações de leão. Foram responsáveis por aquela última invasão a Roskilde. Ora e de lá bora, perdeu o seu general. Oh. Logo nesta altura. Ataca Lambert. Isto é um ataque, é um bocadinho mais novo. 27. Defender. Não é preciso de um ataque neste momento. Leutpold. E era o exército do nosso rei, não era? Heinrich. Outro morreu. Ah, perdemos general ali também. Em Brandenburg, Gotthard. Porra, morreram os meus generais todos. Foi com a doença, meu. Não é natural causes. E o Philip tornou-se nosso rei. E o Jürgen, obviamente, agora é o nosso descendente. Ah, e o Filipe conseguiu arranjar mulher. Boa, caramba. Mesmo a tempo de se tornar rei, hein? Bem, nós já vamos ver essa situação toda. O nosso segundo Kaiser apareceu, infelizmente.
Pois cá está. Era o Heinrich, precisamente, que liderava os Horet Labora. E agora o seu filho ilegítimo passou a ser o rei. Devia de ser o Augustino, não é? E neste momento o herdeiro é o Augustino. Desculpem lá, eu vou ter que passar para ali. Só que eu não posso declarar o Augustino como herdeiro, por alguma razão. Uai. Porquê que não posso? Olha. E isto vai ficar dentro da família bastarda. Vocês têm que gerar um filho legítimo, Philip. Sem dúvida nenhuma. Bem, eu vou dar um minuto de silêncio em honra ao nosso grande rei Heinrich, sem dúvida nenhuma. O homem que viu a morte dos dinamarqueses e o início de expansão do Sacro Império Romano para outros domínios fora aqui da Alemanha Central. Esperamos que o Filipe seja um rei por muitos mais anos. Infelizmente já vai com 41. E este seu irmão devia ser o legítimo herdeiro, porque este filho também ele é ilegítimo. Isto é tudo uma linha ilegítima. Nós podemos dizer que Filipe é o Kaiser bastardo, sem dúvida nenhuma. Será que isto vão ser boas notícias? Ou não? Bem, vamos fazer um minuto de silêncio então em honra ao grande rei Heinrich, ao nosso Kaiser, enquanto que gerimos as coisas deste turno. Camal, já deve ter passado a volta de um minuto. Eu estava aqui a pensar, este é o exército do nosso rei, Horet Labora. Mas, apesar de ser exército real, eu não vou pôr o Philip como líder deste exército. Porque o que vai acontecer é que ele pode morrer por causa da doença. Eu isso não quero. Não quero, não. O nosso Philip está como o governante Arros, ficou na mesma como o governante Arros. Olha, Braunschweig está sem, pois por causa da morte da coisa. Temos este Lambert, que podemos trazê-lo para aqui. Com licença. E podemos pôr aqui um edito. Eu vou pôr-lo de ordem pública, porque Braunschweig não está nos seus melhores de ordem pública. Eu que é que não percebo o que é que pôs outro padre aqui a tentar encorajar a população e ainda fiquei com menos ordem pública. Também há coisas que às vezes não se entende.
Mas pronto. Bem, nós no próximo turno eu vou sair de Roskilde com Leuven Erzsen em direção aqui a Gdansk. Nós já estamos aqui nas fronteiras suecas. No próximo turno seguimos para Lodose. Eles parecem que estão a sair de lá com aquelas unidades, o que é bom, o que é bom. Se eles quiserem vir para Harros ou mesmo para Roskilde, por exemplo, eu acho que as guarnições estão mais do que prontas para receber quatro unidadezinhas. Mesmo com elas venha o temerário rei sueco. Fogo! Agora morre o Jürgen, que era o governante dali. Está toda a gente a morrer, meu. Porra! Também é uma geração inteira, não é? Está tudo a ficar velhinho. Olha, não é que aquele gajo voltou para trás. Cabrão. Olha, diz que aqui vou ter sempre atrito de neve. Não, não é grande neve. Ok. Besieging the settlement. We take this settlement. Agora diz os turnos, não? Ih, Jesus, 15. Não sei se vou precisar de ajuda de mais alguém. Bem, olha, a gente vai cercar enquanto o tempo que for preciso. Quantos turnos para perder, para começarem a perder homens? 10. Quer dizer que nós vamos passar pelo menos por 5 situações de atrito. Para aí. Pois é. E menos 20. Fogo. Não, mas isso é muito, né? Menos 20 é muito, caramba. Qual é o vosso problema? Comida! Porra, meu! Toda a gente com falta de comida! Já tenho o um máximo de priests. Eu vou ter que fazer aqui uma basílica. Que porra, meu. Mas o tempo que vai demorar a construir a basílica já me lixei. Pronto, então é melhor não sair daqui ainda. Tenho que levar um padre para lá. Olha, isto dá para acreditar. Como é que agora está pior? Olha, menos 3. Está bem. Aqui rezar para aqui, amigo. Frankfurt está impossível de controlar aqui a ordem pública, porra. Aqui continuamos a perder homens que nem tordes. Eles não perdem ninguém porque não entram em coisa. Não estão a perder alimentos ainda, só a partir do próximo turno. Vá, ao menos isso. A partir do próximo turno começam a perder. Alguma coisa, vá lá.
difícil de manter a ordem pública nestes sítios. Ah, tá. Não é que porra, meu. Ah, depois daquela construção eu vou sair de Frankfurt, meu. Tenho que começar a preparar este exército a sério. O padre vai ter que sozinho de alguma maneira aprender a controlar aquilo, porque é impossível, meu. Os problemas de ordem pública é ali, eu não percebo. Ah, pois posso pôr um governador para Roskilde porque agora foi-se para caraças, não é? Tenho que trazer um candidato. Olha, Magnus, administrador, mais 3. Governo Gottfried. Mais 10% de commercial buildings. Ah, capaz de ser melhor. Não é muito leal, infelizmente. Infelizmente não posso desenvolver edifícios de produção de comida em Roskilde. Não há maneira. Aliança militar com o Condado de Flandres. Pá, aceito, porque vai dar jeito ali para as eventuais guerras com os franceses a oeste. Por acaso eu tenho que ver se estas terras, os aliados militares, contam como terras para mim ou não. No Attila original contava, mas era porque também os objetivos de campanha era ter tipo 100 regiões e o caraças. Que era super difícil se não fosse através de aliados. Mas eu acho que aqui não conta, porque eu tenho imensas terras vassalas e acho que só contam as minhas. E no Attila os vassalos também contavam, obviamente, como terras nossas. Já que os aliados contavam, mas aliados defensivos acho que não, eram só os militares e os vassalos. Mas vou verificar isso. Vou verificar isso agora no próximo turno, ali no, nos detalhes da facção. Nós damos paz se vocês se tornarem vassalos. Oh! Oh! Boa. Ok. Pronto, meus amigos. Para até agora são meus vassalos. Também lá está, não sei o que é que me interessa muito serem vassalos, depois não se juntam às minhas terras, não é? Mas por um lado até não era mau agora. Primos inter pares perdeu também seu general. Foda-se, meu. Toda a gente a morrer, caraças. Wilhelm. Eles são todos muito velhinhos. Olha, Ehrenfried morreu. Acho que era um bastardo também. Menos 14 já se aguenta. Já é melhor deixar que este padre chegue lá primeiro. Eu também não estou a gostar muito do que está a acontecer em Aarhus. Aqui diz que Aarhus é problema religioso, não é? Se eu fizer isto, supostamente aumenta a influência religiosa. Portanto, vou tentar por aí.
Agora, esta merda destes exércitos estão com doenças. Também não quero estar a espalhar doenças para mais lado nenhum. Mas estes já não estão com doença. Tentar entrar em Poznan, declarar a guerra, meu. Ah, vocês são aliados, mas são meus vassalos primeiro. Olha, cabrões. Fazer alto. Aqueles vassalos traíram-me. Ah, caralho, estão ali em Stralsund agora. Mas eu já vos vou lixar. Eu vou cercar-vos aqui. Se eles também se cercarem aqui. Eu vou ter que ir atrás deles com este exército. Não interessa. Ah, isto agora está um bocado confuso, hein? Para continuar a poder ter edifícios religiosos. Não tem material de cerco, pois não? Não. Ah, quiseram se meter comigo, lixaram-se, meu. Eram meus vassalos e traíram-me. Prefiram ficar de lados aliadinhos. Tá bem. Ah! 8 finalmente! Parece que a comida finalmente está resolvida. Menos 8 mesmo assim. Ah, mas já conseguimos ficar a 0 aqui. Vá lá, bora para Braunschweig, temos recrutamentos para fazer. Stralsund, eu não vou se calhar construir nada aqui ainda, apesar de ter o que fazer, porque honestamente eles podem cercar no próximo turno e depois lá se vai o dinheiro, o investimento para o caraças. São unidades cruzadas, isso eu não quero. Vamos recortar aqui umas bestinhas. E uns arqueiritos. E depois vamos também já recortar aqui a cavalaria de besta. E pronto, e para já vai recrutando. É, nós estamos a precisar de um novo exército, sem dúvida, agora. Antes de dar jeitinho. Olha lá, olha, Poznan está sob o nosso domínio agora. Mesmo que eles queiram vir cá ter os polacos. Vamos combater para ali. Agora que me expandi, não posso recrutar mais coisas. Tenho que subir o meu Imperium. Ainda não foi suficiente para subir. Pois. Olha, mas deve estar quase a entrar para ali. É, mas só tenho as regiões que são minhas, basicamente. Nas que eu tenho 7. Pois. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5,
6-7, exatamente. Os vassalos não contam. Portanto, não vale a pena estar a vassalar ninguém. Não vale a pena. Porque, pá, se a gente tiver. Também quando a gente oferece vassalagem é quando nós já estamos a cercar alguém, portanto, e eles já estão em grande desvantagem quando nos vêm pedir paz, portanto, mais vale acabar com eles uma vez por todas. Pronto, vamos então. Passar de turno. Ver o que é que vai acontecer aqui. Oh, bem, caralho. Filipe. Unassigned skill, nosso rei. Vamos por aqui. O rei governador. O Kaiser bastardo. Sanitation para este governador. E vamos por aqui também. Tax rate. Oh! Não tenho. Não tenho equipamento de assalto. Quer dizer, até por acaso tenho as minhas catapultas, mas pronto. As forças de uma graviata vir para a construção das nossas terras. Eu acho que vou apanhá-lo mesmo com aquele exército, com os Lovenherzen, que é para ver se acabo com eles de uma vez logo. Vai ser uma batalha ali no meio de uma floresta, que não é muito bom, mas pronto. A Aretla agora continua a perder homens, porra. A toda a velocidade. Bem, Stralsund. Agora sim, posso desenvolver isto um bocadinho. Continua com problemas religiosos, portanto, eu posso fazer aqui uma capela católica para ajudar um bocadinho na conversão, não é? Lá vai-se o problema. Religião. Eu não posso fazer mais nada, amigos, acerca disso. Estas terras aqui para norte é tudo religião, problema. Aqui é comida, mas eu não posso desenvolver mais nada. Tenho que ter isto. Ok. Fica menos 11. Antes de atacar aquele exército, é melhor ter calma porque eu não sei. Até que ponto é que vou ter que. Enfim. Voltar à batalha. Isto aqui permite muito mais coisa em termos de recrutamentos. O que pode ser interessante para o futuro, não é? Poznan não tem governador. Basta trazer alguém. Acho que vai ter que ser este Magnus finalmente. Porra! Não. Oi. Amigo.
Ah, já tenho o número máximo, tenho que subir o Imperium. Está bem. Por isso é que eles também não me chatearam no último turno a dizer que era preciso de. Pois. Eu tenho que recrutar é um espião para aqui, meu. E vou recrutar também mais um campeão porque dá jeito. Aquilo que eu tinha ali morreu já. Velhice, provavelmente. Ok. No próximo turno vamos começar a sofrer atrito. Mas também não é dramático. E aqui eu vou mudar isto para isto, porque a ordem pública não está grande coisa. Braunschweig, acho que finalmente posso mudar para esta coisa, para aumentar um bocadinho aqui a parte da comida e tudo mais. Aqui os últimos recrutamentos, talvez para este exército. A minha cavalaria que eu gosto. A Marlinha, no Império. E aqui eu quero espaço para duas catapultas, mas catapultas temos que ir a estrelas onde recrutar. Portanto, vamos recrutar 3 infantarias, 7 turnos e depois ir ali a estrelas onde buscar umas catapultazitas. E aqui vou atacar este exército. Epá, que volta do caraças, meu. Não dá para ir pelo meio da floresta. Não me admiraria também que ele fugisse. Oh! Estás a gozar comigo. Não consegui apanhar os gajos. Ah, por causa da volta idiota que eu dei. Claro. Eles agora vão dar outra volta e vão passear para o outro lado. E vamos andar nisto. Enfim, vamos passar de turno. Oh, diabo! E vocês têm pouca integridade ainda por cima. Boa. Este exército acho que vai para o caraças. Vão acercar Brandemburgo. Já estão a sofrer atrito de quantidade de homens de doença. Agora vão perder mais homens com a integridade baixa. E por aí fora. Só que eles têm que ficar ali em quarentena em Brandemburgo. Eu não quero levá-los para mais lado nenhum enquanto que a doença não passar. E este foi o exército, sem dúvida, que ficou mais afetado por ela. Por esta peste que está aqui em Brandemburgo. Enfim. E lá está uma graviata a fugir. Aí a volta que eles foram dar, caralho. E estes gajos, como são idiotas, não conseguem ir por aqui. Tenho que dar a volta por aqui, já não os vou apanhar. E vamos andar aqui, tipo o Benny Hill. Uns a correr atrás dos outros. É lindo, eu adoro. A doença passasse. Se a doença passasse, meu. Agora, nós estamos a sofrer atrito da neve. E vais ver que não conseguimos apanhar os gajos, queres ver? Mas também te vou dizer uma coisa. Ah, também só consegui assassinar, porra.
Era bom se pudesse fazer a Wrath Army. Ah, falhou. Porque isso aí permite-nos ia. Se eles fugissem, a gente apanhava-os. Eles não conseguiam fugir mais. Ah, que carago, meu! É o que eu vou fazer aqui. Vou cancelar estes recrutamentos. Vai ter que ser. E vou apanhá-los, meu, porque isto assim não dá. Eles provavelmente vão fugir. Foda-se. Puta que os pariu, meu. Detesto isto. Por acaso é uma coisa que é muito típica do Attila. Este tipo de comportamento do exército inimigo. Fugir assim. É muito típico. Continuar a cerca até eles fazerem sell out. Eu quero lutar esta batalha, como é a última contra eles, não é? Estes também não começam a perder homens, porra. Dois turnos. Ah, boa, subimos aqui. Mas mesmo assim está menos um, foda-se. Tudo a construir. Braunschweig, podia desenvolver isto. Vamos tirar 100 de comida, não estou preparado para isso. Pois eu estou a ganhar muito dinheiro, mas não tenho o que fazer porque agora tenho estes cabrões aqui, meu. Raios do Esparta, a sério. Aposto com vocês que vai morrer mais alguém com esta passagem de turno. Estes foram os generais a morrer por todo lado. Mas estes gajos estão-me a meter nojo, meu. Porque eles andam aqui a passear de um lado para o outro. E eu ando aqui a sofrer atrito por causa da neve agora. Haja pachorra. Se eles me fugirem mais uma vez, eu vou deixá-los passearem por aí, para onde eles quiserem, meu. E depois apanho-os. Isto é uma coisa muito típica do Attila, por acaso. Agora lembro-me bem. Isto acontecia muito na campanha com o Age of Charlemagne, por acaso, que nós andámos atrás de inimigos e eles fugiam sempre, constantemente. Sempre. E obviamente que eles aqui fogem porque estão cheios de medo. Lá está, fugiram para Braunschweig. E quantos homens eu perdi ali, meu? Oh, meus, casem-se lá. Olha, estão a ver, ninguém os consegue apanhar. Portanto, cagou andou, como diz o outro, é mesmo assim. Vamos retornar um bocadinho aqui na fronteira e depois seguimos para Gdansk. O meu único problema é se eles vêm para Brandemburgo, porque eu aí estou um bocadinho fragilizado, não é? Ah, alto lá. Soldiering, it's a good life.
E onde é que estão as coisas? Três sargentos. Hamburgo pode fazer muita coisa. Religião é porcaria aqui. Mais 4 de influência religiosa. Tira um bocadinho de tax rate. Mas dá um bocadinho mais ordem pública. Bora nessa. Que obviamente que já não pode ser de Poznan, não é? Está a menos 25. Só se for para ajudar ali com o Gdansk, se a gente vê que Gdansk é complicado. Rock lá está sob cerco dos. Ucranianos, parece-me. Provavelmente vai cair para eles. Portanto, mais vale trazer este agente para cima. E aquele nosso campeão foi à vida, aquele assassino. Claro, porque foi encontrado, foi ferido, ainda por cima. Olha, está bem. Pronto, está bem. Pronto, malta, está tudo feito por hoje. Já vamos perto de 1 hora, já não vou passar mais turno nenhum, que não vale a pena. Foi um bom capítulo para todos os efeitos. Estamos a cercar os suecos lá em cima para acabar com os últimos dos vikings aqui a norte. E ficamos com a Escandinávia toda sob o nosso domínio. Estamos a ter alguns problemas de ordem pública, sobretudo nos nossos territórios mais a norte, mas estamos a tentar controlar com várias construções e padres. Conquistamos Poznan, portanto, a nossa expansão para o Oriente finalmente começa. Estamos ainda a cercar Brandemburgo, apesar deste exército estar bastante debilitado. Aliás, agora, se calhar fazia sentido nós sairmos daqui. E irmos tipo uma terrinha nossa, tipo Poznan, e tentar recuperar lá dentro. Acho que é o que faz mais sentido aqui. É. Vamos só quebrar aqui o cerco. E este exército poderia vir para Brandemburgo, agora. Obviamente temos de ter cuidado se estas forças vêm a ajudar, não é? Nós também temos aqui outras forças para poderem apanhá-las se for preciso. Eu vou deixar se calhar este um bocadinho mais para aqui, para dentro, porque estes podem vir para aqui e depois eu apanho-os para o outro lado. Mas é isso, malta, olha, vamos terminar por aqui. Temos um novo Kaiser. Neste caso é o Kaiser. Enfim, bastardo, Philip, mas vamos ver como é que as coisas correm dentro do nosso Reich a partir de agora. Mas é isso, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar as séries que estão no canal neste momento. Já sabem, aos sábados, esta campanha do Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini com o Sacro Império Romano. Às terças, o Third Age of War Moss com os Orcs das Montanhas Nebulosas. Quartas, também neste modo, Medieval Kingdoms 1212 Anno Domini. O Sultanato Selúcida de Rum e às quintas o Napoleão Tutelar com a Prússia. E é tudo, fiquem bem, beijo, abraço, meus palhaços, malta, e até à próxima.